Olá pessoal, tudo bem? Vamos conferir um ventilador que possibilita mobilidade e conforto a todos os níveis? É, eu estou falando do Prisma Vent 40. É um ventilador de ventilação não invasiva e invasiva. E além do Prisma Vent 40, existe o Prisma Vent 50, com mais funções. Mas vamos falar sobre o Prisma Vent 40. A indicação é de a partir de 10 quilos. A faixa de pressão é de até 40 e ele inclui funções úteis para o tratamento de DPOC. Ele possui entrada integrada para alimentação de oxigênio, possui três programas de ventilação guardados na memória do dispositivo e tem gerenciamento completo de alarmes. A sua bateria é recarregável com capacidade de até 12 horas. Ele é fácil de usar graças aos menus intuitivos, operação simples e acesso rápido. Gostou do ventilador e quer saber mais? Acesse o site e as redes sociais do Vitaler.